In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Fizeram-se anunciar alguns grupos aqui presentes que passo a referir. Um grupo das equipas de, Nossa Senhora, de casais de Nossa Senhora de Portugal, um grupo que vem de São Sebastião, do Rio de Janeiro, no Brasil, um grupo de Madrid, dois grupos de Sevilha, um grupo de Roma e um grupo da Polónia. Pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti a questa vigilia del giorno del Signore, con le nostre candele. Ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Peregrinos de lengua española, sed benvenidos a esta vigilia del Día del Señor. Con nuestras velas recordamos nuestro bautismo e meditamos los misterios gloriosos del Rosario. El Señor esté con vosotros. Pans vami. Caros peregrinos, estamos a iniciar um novo ano litúrgico com o tempo santo do Advento, que nos prepara para a celebração do Natal do Senhor, mas que nos aponta também o horizonte definitivo da nossa vida. Vamos acender as nossas velas nesta noite no Sírio Pascal, que nos recorda a luz que não morre, Cristo ressuscitado. Essa luz que nos habita desde o dia do nosso batismo e que conduz a nossa vida, porque o Senhor é a nossa luz e a nossa salvação. Recordando o nosso batismo e comprometendo-nos em ser-lhe fiéis no dia-a-dia da nossa vida, na vocação a que o Senhor chamou cada um de nós, acendamos agora as nossas velas e peçamos a Nossa Senhora, a Senhora mais brilhante que o sol, que aqui inundou as três crianças com aquela luz na qual eles se viram em Deus, que nesta mesma luz também nós, nesta noite, nos possamos ver em Deus. Amen.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Caros peregrinos, iniciamos nesta noite o tempo santo do Advento, nesta vigília do primeiro domingo do Advento. Aqui no santuário iniciamos um novo ano litúrgico que nos convida a tomarmos consciência que neste lugar somos chamados ao encontro com Cristo vivo, este encontro para o qual Nossa Senhora todos os dias nos convoca como Mãe. Ela nos leva sempre a Cristo e nos convida a mergulhar no mistério da oração, da intimidade com Ele, na fidelidade ao dom que recebemos. Por isso mesmo, acolhemos o convite que ela aqui nos faz sempre. Rezai, rezai muito. Rezai o terço todos os dias para alcançar a paz, para chegarmos ao coração de Deus. Ao rezarmos o terço nesta noite, comprometamo-nos em acolher este convite, em deixar-nos encontrar por Deus todos os dias, em procurá-lo todos os dias, nesse encontro vivo em que o nosso coração se abre ao seu coração. Deixemo-nos, pois, atrair pela palavra de Nossa Senhora e disponhamo-nos a entrar neste diálogo de amor que sempre transforma a nossa vida. Meditamos os mistérios gloriosos do Rosário e no primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. La risurrezione di Gesù, la resurrezione del Hijo de Dios. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." Iniciamos hoje o tempo do Advento, o tempo da espera da vinda do Senhor Jesus na sua glória. Pela sua ressurreição, Ele entrou na glória do Pai e aí nos aguarda. Não se trata apenas de um tempo de preparação para as festas do Natal, mas de preparação para aquele acontecimento que o próprio Jesus indicou aos seus discípulos como um acontecimento definitivo, no qual será instaurada para sempre a justiça e a paz, e se realizará o reino dos céus por ele anunciado. O grito da Igreja neste tempo, o nosso grito, é o brado da esposa que com o Espírito invoca incessantemente o Senhor: "Vem, Senhor Jesus, Maranatá." Peçamos ao Senhor ressuscitado que venha à nossa vida e que encontre disponibilidade no nosso coração para o acolher e vivermos segundo a sua vontade.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No segundo mistério, meditamos na ascensão de Jesus ao céu. La ascensione de Jesus al cielo. La ascensione del Señor al cielo.
Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo, y mientras los bendecía, se separó de ellos, y fue llevado al cielo. Ellos se postraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con alegría. A vinda do Senhor já tinha sido invocada pelos crentes de Israel, que pediam ao Senhor, Pai Redentor, que voltasse, isto é, que manifestasse a sua presença e viesse libertar o seu povo da opressão e da miséria do pecado, com todas as suas consequências mortíferas. Oh, se rasgasseis os céus e descesseis! Por sua vez, nós, cristãos, estamos ainda nesta atitude de espera, mesmo que o ar que respiramos hoje revele uma tremenda incapacidade de esperar. Somos chamados, nestes dias do Advento, a perceber que a única espera que vale a pena é a espera do Senhor que vem ao nosso encontro. Ele próprio, ao subir ao céu, nos recordou: eu vou partir, mas voltarei. Ele nos revela, com a sua misericórdia, o coração do Pai que nos atrai. Por isso lhe pedimos: mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad aqui na terra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ahora y a la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve. Gloria, Patri, Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula
Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, meditamos na vinda do Espírito Santo. La discesa dello Espírito Santo, la venida dello Espírito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Os cristãos, todos nós, que recebemos dia o Espírito Santo, somos chamados a vigiar, porque somos aqueles que aguardamos a manifestação do Senhor. Sabemos que para lá da morte está a vida definitiva a que Ele nos chama, que se inaugurou em nós no batismo e que nos acompanha e conduz. Dizemos, creio na vida eterna, aquela vida para sempre em Deus, o fim do pecado e do mal, a festa definitiva no reino eterno. Não podemos, por isso, viver adormecidos, num triste sonambulismo espiritual. É hora de estarmos atentos, de acordarmos para aquela atitude de vigilância que implica uma verdadeira tensão interior de toda a vida diante da meta para a qual caminhamos, o encontro com o Senhor vivo e ressuscitado. Peçamos a Maria, ao seu Imaculado Coração, que nos conduza até este encontro e que manifestemos o desejo deste encontro no modo como vivemos em cada dia, na vida familiar, no trabalho, na vizinhança, mas também na atenção à política e à cultura, aos lugares do nosso lazer, onde quer que andemos, que vivamos assim, atraídos pelo coração de Deus, deixando-nos conduzir pelo Imaculado Coração de Maria até lá, porque ela nunca nos desilude. A Mãe sempre nos acompanha, sempre nos conduz até Cristo. Rezamos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, meditamos na Assunção de Maria ao Céu. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunzione de Maria al Cielo. Da carta do apóstolo Paulo aos Colossenses. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Contemplar Maria, elevada ao céu, é contemplar a Igreja no seu melhor, a Igreja disponível para caminhar até ao coração de Deus. Maria precedeu-nos neste caminho. Por isso a contemplamos lá, toda bela, toda pura, adornada do ouro mais fino das suas boas obras, do seu sim definitivo e concreto à vontade de Deus. Confiemos-nos, cada um de nós e todos em conjunto, a Nossa Senhora, pedindo-lhe que neste advento nos dê a graça
de podermos dar também nós um sim autêntico e verdadeiro ao Senhor que vem ao nosso encontro. Confiemos-lhe as nossas vidas, as nossas famílias. Temos connosco hoje a grande família das equipas de Nossa Senhora, que todos os dias se há de esforçar nos pontos concretos de esforço, naquilo que às vezes mais custa, no dever de se sentar e em tantas outras circunstâncias, esforçar-se por concretizar este sim. Porque ele dará fruto, antes de mais no coração de cada um de nós, mas também nas nossas famílias, na Igreja e no mundo. Confiemos, pois, a Nossa Senhora, que contemplamos na glória do céu, esta nossa súplica, mas também este nosso desejo e esta nossa disponibilidade para, como ela, neste Advento, dizermos sim ao Senhor, um sim autêntico, concreto e determinado. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Que a
No quinto mistério, meditamos na coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. L'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronazione de Maria como Reina e Senhora de todo lo creado. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Aqui em Fátima, os pastorinhos falam-nos na experiência das aparições do encontro com a Senhora mais brilhante que o Sol. Este Sol que chegou ao coração daquelas três crianças e que ao longo de mais de 100 anos se tem espraiado sobre todos os peregrinos, sobre todos nós. Este Sol é a luz de Deus. A luz de Deus que toca a nossa vida, a luz da nossa fé. Eles viram-se aí em Deus. Maria, contemplada neste mistério como rainha, é esta mãe que nos envolve com a luz de Deus. E a luz de Deus desperta em nós o melhor do nosso coração. Torna-nos construtores da vida, construtores de justiça, construtores de paz. Neste mistério, peçamos também à Senhora e Rainha da Paz, que aqui se manifestou, que dê a paz ao mundo, de modo particular, naqueles lugares onde ela está mais ameaçada. Lembramos a martirizada Ucrânia, mas também a Terra Santa, Israel, a Palestina e tantos outros lugares do mundo. Peçamos ao Senhor, por intercessão de Maria, Rainha da Paz, que se calem as armas, que se respeite a vida e a dignidade das pessoas e que o caminho da reconciliação e do diálogo ponha fim ao ódio, à violência, à destruição e à morte. Rezamos com os nossos irmãos de língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãs e irmãos, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Santa Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Fratelli sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla croce, dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos e hermanas, venite, caminemos a la luz del Señor. En procesión seguimos junto a hermanos e hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir el Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección del pueblo de Dios.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión des pécheurs. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Thank you.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mondo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria. Thank you.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sois, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Caros peregrinos, antes de terminarmos a nossa vigília desta noite, voltemo-nos uma vez mais para a imagem de Nossa Senhora. Confiemos-lhe as nossas vidas. Deixemos no seu coração imaculado as nossas intenções e preocupações. Em silêncio, entreguemo-nos, consagremo-nos a Nossa Senhora e saudemo-la uma vez mais com o canto da Salve Rainha. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noches a todos, bendigamos ao Senhor. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Facciamo silenzio in questo lugar di oração. Buonanotte a tutti, bendigamos al Signore. Dobranos.